água em R$ 4.000 com uma medida super simples. Olha aí. Uma garrafa d'água e uma ideia. É, a ideia não é bem da Ivanete, mas ela viu, gostou e decidiu colocar em prática. Eu vi uma reportagem de a pessoa fazendo uma economia de água, colocando uma garrafa de água dentro da caixa de descarga e economizando uma quantia de água. Colocando a garrafa cheia num cantinho da caixa de descarga, a caixa enche menos e aqueles 2 litros ficam sempre ali parados. Deixam de ser despejados a cada descarga. Ela fez e divulgou. Não ficou só na minha casa. Já temos 100 e tantos apartamentos, mais ou menos uns 140 a 150, que aderiram a essa ideia e espero conseguir 100% e economizar mais de 200 mil litros de água, 200 mil e 600 litros de água por mês. A Ivanete fez uma conta muito simples para apresentar à vizinhança. A cada descarga, a economia é de 2 litros de água. Se uma pessoa dá 8 descargas por dia, a economia é de 16 litros. Isso representa uma economia de 480 litros de água por pessoa a cada mês. A Joênia não perdeu tempo. Olha aí a garrafa PET da casa dela. Nossa, a ideia foi ótima, muito boa. O nosso talão do condomínio, ele abaixou bastante, entendeu? O síndico fez não só na casa dele, mas também nas áreas comuns do condomínio, que fica em Jardim Limoeiro, na Serra. E mostra o resultado. De agosto para setembro, a conta de água do condomínio caiu R$ 4.000. Isso com a adesão de apenas 20%. Dos apartamentos ocupados. A gente espera que o pessoal venha se conscientizar mais para poder, ao longo do tempo, aí, mais pessoas aderirem à ideia para que a gente consiga chegar num patamar assim que consiga uma economia realmente muito mais significativa do que nós já temos. Aí, super simples, você viu que todo mundo sai ganhando com essa economia, né? E gasta menos água. Gasta menos. Agora, no próximo bloco, uma cena que preocupa. Segundo os moradores, essa água está assim, jorrando, desde ontem, lá em Nova Almeida, na Serra. Pode faltar água não, gente. Se prepara, porque o verão vai ser quente, tá? Muito quente, não é, Camila Domingues?